Lucas e Beatriz, a igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos pais, parentes e amigos, neste dia em que diante de Deus nosso Pai ireis firmar entre vós uma aliança para toda a vida. O casamento é de instituição divina. O casamento, ele é chamado de sagrado matrimônio. A cumprir esta promessa, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho, e do Espírito Santo. Deus confirme este compromisso que vocês manifestaram perante a igreja e derrame sobre vocês as suas bênçãos. Que ninguém separe o que Deus uniu. New York, Santa Fe, wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you.
the upside to a downward spiral. My love for you went viral, and I loved you every mile you drove away. But now here you are again, so let's skip to how you've been and get down to the more than friends at last. Oh, but that one night is still the highlight. I didn't need you until I came to. And I was overwhelmed and frankly scared as hell, because I really fell for you. Like you, I guess that's deja vu, but I thought this can't be true, 'cause oh, I-